Fala, galerinha! Falou em ciências, falou em biologia, não pode faltar a vida microscópica. São aqueles seres, né, microscópicos, pequenos, minúsculos, que a gente só consegue ver utilizando a microscopia. Que seres são esses? O que a gente vai estar conferindo nessas videoaulas. A gente vai estar destacando os principais grupos de micro-organismos, especificamente algas. Claro que existem algas multicelulares que não estão no grupo dos micróbios, né? Mas tem as algas unicelulares, que também podem ser estudadas como vida microscópica. A gente não pode esquecer das bactérias, os fungos, protozoários, vírus. Pode até mesmo estar relacionado com doenças, mas claro que nós temos as videoaulas sobre as doenças. E onde estão essas videoaulas? Aqui, galera, no nosso canal Anderson Ciências. Então você vai estar assistindo essas videoaulas, compartilhando, cada uma na sua videoaulazinha específica. Temos videoaulas sobre doenças, tudo aqui no canal. Então é muita coisa. Vamos acompanhando, compartilhando, se inscrevendo no canal, que vai dar certo, galera. Então, fungos são seres que podem ser uni ou multicelulares. Ou seja, você pode encontrar fungos unicelulares, como leveduras, né? E até mesmo multicelulares, como um cogumelo. São eucariontes, ou seja, a célula possui um núcleo contendo material genético, e esse núcleo envolvido por membrana. Uma característica marcante sobre os fungos é o tipo de nutrição, que ela é feita por absorção. Como é que funciona isso? Eles lançam as enzimas digestivas no ambiente, elas digerem o que está ali ao redor e depois eles absorvem por suas células e absorve os nutrientes. Eles não têm um sistema digestório interno, né? A parede celular é formada basicamente por quitina. Esse quitina é um carboidrato que você encontra muito no exoesqueleto de insetos. Então, é uma característica compartilhada com animais. Inclusive, a reserva de energia, que é o glicogênio, que também é uma característica presente em animais. Então é bom a gente atentar para essas características, similaridades entre os grupos, viu? Também são heterótrofos, ou seja, não conseguem produzir o próprio alimento, principalmente porque não tem clorofila e não fazem fotossíntese. A maioria respira, né? São aeróbios, da respiração aeróbica, mas podemos encontrar aqueles que fazem a fermentação. Não se preocupe, a gente vai ter uma aula específica de fermentação, vai ver aqueles facultativos, que podem trabalhar também a respiração aeróbica, e os anaeróbios obrigatórios, que não suportam, né, o oxigênio. Então, a gente pode encontrar, como a gente já falou, fungos unicelulares, como as leveduras, você pode chamar levedos. Pode perceber, ó, que nós temos uma célulazinha com característica de unicelulares. Também podemos encontrar os multicelulares, que possuem várias células. Essas células muitas vezes se agrupam, ficam alinhadas e formam filamentos chamados hifas. Essa palavra hifa associa-se sempre com fungos. Essa hifa ela pode conter uma única célula longa, né, sem divisões, ou várias célulazinhas separadas por septos. E o conjunto dessas hifas a gente vai chamar de micélio. A palavra micélio tem relação com micis, né? O micis significa fungo ou cogumelo. Então, o conjunto desses raminhos, né, parecem fios, filamentos,
A gente chama de micélio. Olhando o microscópio, aparece uns fiozinhos de cabelo. O habitat. O habitat é o mais diverso possível. Muitas vezes são chamados de cosmopolitas, que podem encontrar no ambiente aquático, tanto faz ser água doce ou salgada. Também pode estar presente no solo, preferência úmido. Mas eles também têm estrutura de resistência que pode ficar no solo com pouca disponibilidade de água. E muitas vezes eles ficam na matéria orgânica em decomposição. Se você percebeu, nós temos uma aula sobre ecologia e trata bem desse processo de decomposição. A gente vê lá fungos e bactérias. Quando você pudesse dar uma olhadazinha nessa aula, está aqui no nosso canal e é bem interessante. Também podemos encontrar eles vivendo em corpos de animais, às vezes até causando doenças como micoses, especialmente em humanos. Pode verificar casos de frieira, impingem, pano branco, até mesmo dermatofitoses, como a perda de cabelo, né? Causada por fungo, porque o fungo ele tem a preferência por locais úmidos, com a temperatura adequada, pelo menos até 30 graus. E o corpo humano oferece tudo isso, né? Por isso é bom a gente evitar ao máximo, deixar o corpo com pontos com muita umidade, que é um fator interessante para fungos. Até mesmo em casa, guarda-roupa. Se o guarda-roupa tiver muita umidade, as roupas podem começar a juntar mofo, né? Aparecer mofo. Que são fungos também. E também a gente pode encontrar plantas sendo parasitadas por fungos. Muitos prejuízos nas lavouras, especialmente café, até mesmo cacau, é causado por fungos fitopatógenos. Mas também eles podem fazer associações, muitas vezes mutualísticas. Você pode procurar na nossa aulazinha sobre relações ecológicas, a gente vai ver que tem fungos que vivem em associação mutualística com algas, formando o que a gente chama de líquen, os líquens, que ali é uma troca entre o fungo e a alga. Geralmente é troca de proteção, o meio de sobrevivência e alimento. Os líquens são até mesmo considerados indicadores de qualidade ambiental. Pois eles não resistem a ambientes muito poluídos, então locais como troncos de árvore, rochas que possuem líquens, é sinal que aquele local está pouco antropizado. Também podem fazer associações com plantas, como no caso das raízes. A gente vai encontrar as micorrizas, mico de fungo, né? E rizas de raízes. Por isso que micologia é a área que estuda os fungos, né? Essa associação com raízes é bem benéfica, tanto para plantas como para os fungos. A classificação é bem simples, características são bem marcantes entre os grupos, que vai encontrar praticamente quatro grupos, os zigomicetos, que vai ver bem as características, morfologia, deuteromicetos, que são considerados teoricamente fungos secundários, né? Ascomicetos, que são bem conhecidos no nosso dia a dia, e os basidiomicetos, que a gente conhece bem por causa dos cogumelos, né? Basidiomicetos. Muitos autores chamam de basidiomicota, ascomicota, zigomicota. Aí depende da classificação de cada autor do livro. Então, vamos trabalhar zigomicetos. São basicamente fungos terrestres. Quando vivem isolados, eles são microscópicos, ou seja, só podem ser vistos ao microscópio, mas podem formar conjuntos, né? Agrupamentos e serem até vistos, serem até macroscópicos, quando em grupo. Você consegue ver bem. Especialmente nos alimentos que você deixa em casa, e eles podem estragar, como pães, por exemplo. A maioria é saprófito. Alimentam-se de seres
morreram, especialmente plantas, vão fazendo a decomposição. Mas alguns podem ser patogênicos. Mas o que mais se destaca nesse grupo são os saprófitos, decompositores. Característica marcante, ó, micélio cenocítico. Micélio, você não sabe, é o conjunto de hifas. Cenocítico é quando ele não tem divisões, segmentos. Ele é um micélio inteiro, filamento inteiro, com os núcleos todos juntos ali, sem os compartimentos. É não segmentado. Você chama isso de cenocítico. Uma característica marcante também desse grupo, viu? A gente vai destacar a espécie Rhizopus stolonifer, que é o que causa uma dor de cabeçazinha no pessoal, né? Que é o bolor, os bolores, né? Especialmente nos pães. O cara deixa um pãozinho em casa, sai, quando volta, tá aquela manchazinha meio escura, parece uma nuvenzinha. Aquilo ali é o fungo crescendo naquele pão. Então, eles são responsáveis também pelo apodrecimento de alimentos. E não só pães, né? Também frutas. Às vezes a gente deixa uma frutazinha, né? Ali à vontade. Os esporozinhos se desenvolvem nessa fruta e vão desenvolver, ó, um negocinho que parece um algodãozinho, né? Parece uma nuvenzinha por cima da fruta. Aquilo ali é o micéliozinho do Rhizopus. O recomendável é não comer esse alimento, viu? É descartar mesmo. Ascomicetos, já vai ver aqui algumas diferenças, mas a gente já pode destacar também, ó, os ascomicetos também são decompositores, uma característica marcante dos fungos. Também são terrestres, a gente pode encontrar também exemplares marinhos. Aí, ó, já pensou? Fungos nos mares. Muitos deles são usados na indústria alimentícia, especialmente na produção de fermentos. Você viu lá, né, os processos de fermentação que ele pode fazer? Os fermentos biológicos. Fazer a massa de pães, bolos crescerem, né? Pela produção de gás carbônico na fermentação alcoólica. E até mesmo a produção de álcool. Vocês vão ver na nossa aula de fermentação, né? Produção de álcool em fermentação alcoólica. Até mesmo combustíveis, como o etanol. As hifas, elas já são septadas. Percebam, ó, já não é mais cenocítico. E a gente encontra regiões chamadas ascos, que é como se fossem bolsas, que podem estar cheias de esporos. Esporos que é como se fossem sementinhas microscópicas. E onde elas encontrarem um meio para germinar, elas vão germinar e formar novas hifas. E esses esporos, como são de ascomicetos, você pode chamar de ascósporos, como fossem esporos dos ascos. Esse asco significa bolsa, né? O saco. A gente pode perceber aqui, ó, corpo de frutificação bem interessante nessa moquela. Exemplar de ascomiceto que é bem visível, né? Você pensa que é um cogumelo, pensa que é um basídio miceto, aí é um ascomiceto. Importância, a gente vai destacar, ó, a produção de antibióticos. Quem aqui sabia que a penicilina, um antibiótico inicialmente extraído de fungos? Aí você vai pesquisar aquele experimento lá de Alexander Fleming, que ele deixou um meio de cultivo, né, contendo bactérias, e ele foi contaminado pelo fungo Penicillium. E ele percebeu que as colônias de bactérias não se aproximavam desse fungo. Aí ele descobriu que esse fungo produzia uma toxina que inibia o desenvolvimento de bactérias. E como o nome do fungo era Penicillium, o nome do antibiótico ficou Penicilina. Muito eficiente, viu? Produção de alimentos. A gente vai destacar os queijos mais caros que existem, tem lá os seus ascomicetos, né? Tem os seus penicíliozinhos Roquefort ou Camembert.
A gente pode destacar também as trufas, que são iguarias, especialmente na Europa. Eles vivem geralmente no subsolo, esse fungo. Tuber, melanosporos. Esse fungo ele cresce e desenvolve basicamente no subsolo. E às vezes eles usam até animais, como porcos, para farejar, né? Reconhecer pelo cheiro onde estão essas trufas. Importância médica, a gente vai destacar a Candida albicans, que é um fungo que causa uma doença chamada candidíase, que nada mais é do que inflamações na região oral causada por essa Candida albicans. Ela geralmente aproveita próprios ferimentos na boca para se desenvolver. Ela pode também ser considerada uma doença sexualmente transmissível, caso aconteça em regiões genitais. A importância ecológica é o controle biológico. Muitas vezes são utilizados fungos para controlar pragas que acontecem em lavouras. O controle biológico é basicamente isso: você procurar pesquisar os inimigos naturais e utilizá-los para combater essas pragas na lavoura. Produção de bebidas, como a gente viu ali, né? A produção de álcool na fermentação, que vai destacar a cerveja, né? Vinhos, tem a participação de fungos, especialmente a Saccharomyces cerevisiae. O próprio nome já diz, né? Tem a ver com, se lembra de cara, se lembra logo de cerveja, né? É uma levedurazinha muito utilizada nas fábricas de cerveja para fazer a fermentação do lúpulo, cevada e produzir a cerveja. Também existem fungos que produzem micotoxinas, que são substâncias tóxicas que eles produzem e podem ser prejudiciais à saúde de quem se alimentar dessas substâncias, desses alimentos que contêm esses fungos. Especialmente se forem cereais, serão contaminados especialmente por aspergilos. Os aspergilos se destacam como grandes produtores de micotoxinas. Existem micotoxinas que podem causar danos até no fígado, como no caso do aspergillus parasíticos. Então, bastante cuidado, viu? E esse aspergillus a gente encontra muito em casa, geralmente em mofos, os pontinhos pretinhos, né? Aspergillus niger, é bastante comum. Então, a gente já viu os zigomicetos, ascomicetos, agora iremos ver os basidiomicetos. Eles são mais comuns nas formas miceliais, nas formas filamentosas, mas pode existir nas formas de leveduras unicelulares. Então, as hifas também são septadas, viu? Não é um micélio senocítico. E a gente chama essas regiões, dessas hifas, septadas de basídios, que são locais onde se armazenam os esporos, como você viu lá nos ascósporos, né, nos zigósporos, e você vai chamar esse esporo de basidióspore, em homenagem à estrutura que é chamada basídio, que é como se fosse uma base que sustenta essa estrutura. Então, são mais comuns no ambiente terrestre, como os cogumelos. A gente pode encontrar também no ambiente aquático. A maioria é Saprobia, elementos de indivíduos em decomposição, né? Seres que já morreram. Mas pode aparecer também parasitas. Mas o mais comum é serem Saprobias. A gente destacou aqui nessa imagem o cogumelo, Amanita muscaria, que se destaca muito como um fungo venenoso. Pode oferecer risco caso o indivíduo queira se alimentar dele. Claro que a gente falou de cogumelos venenosos, mas existem os cogumelos comestíveis, né? A gente vai destacar aqui o gênero Agaricus. Até o Pleurotus. Também são cogumelos comestíveis. Fazem parte da alimentação. Claro que também existem os fitopatógenos, que são fungos basidiomicetos,
que atacam plantas, causam doenças em plantas. No meu caso aqui do ferrugem no café. Um basídio da espécie Emileia vastatrix. Esse ferrugem no café é uma doença que já causou muitos prejuízos em cafeeiros, viu? Como a gente já destacou, existem os fungos venenosos. Se a pessoa se alimentar deles, é um risco para a vida. E os de interesse médico, a gente pode destacar Cryptococcus neoformans, que são fungos que podem causar uma grave doença, que é a criptococose, e pode ter resultados até fatais no indivíduo. Também existem os fungos alucinógenos, que já foram muito usados para a produção de substâncias alucinógenas, drogas mesmo, né? A gente pode destacar aqui o psilocybe mexicana, produz substâncias que podem causar transtornos, né? Alterações psicológicas no indivíduo. Próximo grupo são os deuteromicetos. Deuteromicetos, a maioria é multicelular. Formam hifas filamentosas, né? E as hifas, de novo, ó, septadas. Você não vai encontrar aqui também um micélio senocítico, viu? São hifas septadas. Muitas vezes se chamava de apocítico. Também pode encontrar leveduras unicelulares. Pode ser encontrado em ambiente terrestre, mas também vive no meio aquático. Tem na história, eles são mesmo cosmopolitas. Intensa atividade decompositoras, que é a característica mais marcante dos fungos. A gente vai tratar aqui da reciclagem de nutrientes, como vocês viram bem na nossa aula de ecologia, na nossa videoaula. Eles transformam essa matéria orgânica em mineral, que é amplamente aproveitada pelas plantas, absorvida pelas raízes. Agora, a característica marcante do deuteromiceto é não ter reprodução sexuada. Eles só realizam reprodução assexuada. Muitas vezes existem organismos que são classificados como deuteromicetos, mas quando entram em fase sexuada, eles geralmente são lançados no grupo dos ascomicetos. Bem interessante isso, viu? Então, a maioria é saprobes, decompondo, né? Mas pode aparecer parasitas de animais, plantas e até mesmo de outros fungos. A reprodução assexuada, o nome já diz, né? Não tem células sexuais. É bem comum essa reprodução nos fungos. A gente pode destacar a fragmentação do micélio, que às vezes o micélio dele pode liberar pequenos fragmentos, e esses fragmentos se recompor e formar novas hifas, novos micélios. O próprio brotamento, a gente vê muito em leveduras, é como se brotasse uma mini levedura. A levedura adulta, aquela levedurazinha se solta e vai ser praticamente uma cópia daquela original. E a produção de conídeos, que são estruturas onde se armazenam esporos. A gente observa nessa imagenzinha aqui, ó. Conídeozinho cheio de esporos. Esses esporos funcionam como sementinhas microscópicas e onde caírem que germinarem, vão originar novos fungos. Também pode acontecer reprodução sexuada, especialmente com a fusão de núcleos. Pode acontecer de um núcleo de uma hifa se unir com um núcleo de outra hifa, e formar uma estrutura como se fosse um zigoto, muitas vezes chamado de zigósporo, bem comum em zigomicetes. E às vezes até a presença de células sexuais, até de gametanjas. A gente vai trabalhar essas estruturas que sustentam os esporos, são chamadas esporóforos. Essa palavra foros lembra de sustentação, né? E esporo, você vai lembrar de esporo, né?
aquela sementinha microscópica, que são hifas do micélio vegetativo, que é o relacionado com o crescimento, que podem se modificar e formar estruturas reprodutivas, do micélio reprodutivo. Pode ser uma única hifa, uma hifa simples, ou até mesmo compostas por feixes de hifas. Por exemplo, a gente pode encontrar esporófilos que têm origem assexuada, como os conidióforos, que contêm os conídeos, né, em deuteromicetos, e até se contêm os esporângios em zigomicetos, que são os esporangióforos. Esporângios que também contêm esporos no seu interior, mas esses são de origem sexuada. Origem assexuada, melhor dizendo. Os de origem sexuada, os esporóforos também, a gente vai encontrar basicamente no basidiocarpo, o próprio nome já diz, né? Em basidiomicetas, e naquelas formas bem interessantes de ascomicetas, que como se fossem estruturas, corpos de frutificação, e dentro dele nós temos vários ascósporos, as estruturas apotécio, cleistotécio e peritécio, de acordo com o formato que essa estrutura tiver. E até mesmo os ascos livres são bem comuns também, não estando nessas estruturas propriamente dito. Aqui, ó, ascos livres. Você encontra aqui, ó, eles presos na hifa e dentro dele cheio de ascósporos. O conidióforo, como a gente mostrou, tá o conídiozinho cheio de esporozinho dentro. Os conídeos são características marcantes de deuteromicetos. Você pode perceber aqui, ó, a hifazinha com septo, que é essa marcaçãozinha, ó, entre uma hifa e outra. E o esporangiófono, que é bem comum em zigomicetos. Você tem um esporangiófono aqui, ó, bem comprido. E aqui em cima o esporângio cheio de esporos, de origem assexuada. Agora vamos trabalhar curiosidades. Quem aqui imagina que existem fungos carnívoros? Mas fala, não, pessoal, mas os fungos decompõem seres, os animais. Sim, mas a gente está falando de fungos carnívoros que atuam como predadores. Como aqui, ó, Artrobotrix anconia, que ele pode ser um predador de nematoides. Ataca esses nematoides mesmo estando vivo. Ele utiliza suas hifas para prender esses nematoides e vão fazer sua digestão, né? E depois absorver seus nutrientes. É bem interessante, viu? E outra curiosidade: a maior criatura do planeta Terra é um fungo, a Armillaria ostoia, ou chamado também de cogumelo do mel. Não é que seja um cogumelo gigante, não, é porque ele foi ao longo dos anos, mais ou menos, ó, 2.400 anos. Ele foi se desenvolvendo, aumentando o seu micélio, aumentando abaixo do solo, né? Sob o solo, praticamente ali intacto. Foi crescendo, crescendo e começou a ocupar, ó, uma área de 880 hectares, que corresponde a mais ou menos 1.220 campos de futebol. Bem grande, viu? Mas você não vai pensar que é um cogumelo gigantão, não, viu? É suas ramificações que se espalharam muito. Ele foi encontrado nos Estados Unidos em 96, 1996, no estado de Oregon. E é bem interessante, viu? Então, galera, a gente vai agradecendo a atenção. Essa aula foi bem interessante, né? Qualquer coisa você pode repetir quantas vezes você puder para fixar bem o conteúdo. Pode trazer informações, colocar dúvidas aqui no comentário. Pode também entrar em contato com a gente pelo Instagram, que é também canal Anderson Ciências, e compartilhar essa videoaula com seus amigos, grupos aí de família, para a gente trazer o máximo que puder de inscritos, que esse pessoal, todos nós, precisamos muito de informação. E essa informação é fundamental
na nossa vida, né, nosso dia a dia, também para as questões nas escolas, né, Enem. Então, galera, valendo, valeu!